Que roupa que é essa? Jesus. Meu Deus, eu não consigo apertar o botão de pular. Ai, Jesus, tô tudo bugado. Calma, deixa eu cair daqui, depois eu começo. Quer saber que roupa que é essa? Que saco, chuva. Eu odeio chuva nesse box break porque esse barulho é muito chato. E olá, Lucas, tudo bem com vocês? Bom, gente, no vídeo de hoje eu vou ensinar pra vocês um bug de invadir casas. Nossa, eu ia tentar fazer um efeito dramático, tipo, casas. Só que eu esqueci que essa câmera do celular está bugada pra primeira pessoa. Olha, gente, vai no meu boné. Eu quero meu rosto, não meu boné. Oxi. Tá, gente, eu desativei a textura porque tava um pouquinho lagado, mas enfim. E eu acho que não melhorou muita coisa, mas enfim, relevem. E, gente, eu tenho preguiça de ativar de novo. Tá, esse bug, gente, é bem fácil. Eu descobri por acaso, porque eu sou curiosa. Foi assim, eu tava... Foi naquele vídeo das irmãs, rotina das irmãs e tal, que vai estar aí no link dos cards pra vocês. E aí, gente... Eu falei assim, ah, se eu sentar aqui e empurrar a bonequinha, será que eu consigo ultrapassar as coisas? E eu consigo, gente! Então eu descobri um bug sem querer e que eu vou ensinar ele pra vocês. E é isso, gente. Então, primeira casa vai ser essa daqui que eu, tipo, é a casa básica do jogo, mas eu vou mostrar aqui. Só pra mostrar como o bug funciona. Quando você for fazer o bug, não faz na porta, assim, tipo... Porque quando você clicar no seu personagem, olha o que vai acontecer, ó. Vai... Parecer pra você bater na porta. Então tem que fazer esse bug ou numa janela. Ou... Numa parede lisa. Por exemplo, essa parede aqui, ó. Dá pra fazer aqui porque é uma parede lisa. Você vai clicar no seu personagem, ó. Gente, esse botão aqui, ó, de andar, ele tem que estar pra frente. Você bota ele pra frente. Clica no seu personagem enquanto ele tá pra frente. Emotions. E coloca em sit. Aí você sente que vai começar a bugar. Aí, ó. Ai, meu Deus. Coçando. É, enfim. Aí você fica pulando. E daí, quando você estiver desse jeito, você coloca em primeira pessoa. E pronto. Entrou dentro da casa uma pessoa desconhecida. E... Eu invadi a casa de uma pessoa. Nossa, começou mal. Tá bom, gente. E dá pra você fazer isso em outros lugares do Bloxbury, que eu vou mostrar pra vocês em alguns do que dá pra fazer, ok? Ó, não tem segredo, gente. Você bota em primeira pessoa, tal. Só que, tipo assim, por exemplo, aqui, gente, a parede, ó. Essa parede aqui é lisa, né? Ó, não tem nada. Só que se eu vou tentar fazer o bug aqui, eu vou acabar bugando nas bancadas ali, tá vendo? Porque tem que ver direito onde que não tem nada. Por exemplo, aqui no quarto, o único lugar que dá pra eu fazer é nessa parede aqui, ó. Aqui, porque aqui não tem nada. Ou... É, porque assim, se eu for fazer aqui, eu vou bugar na cama. Se eu for fazer aqui, eu vou bugar no armário. Aqui, não sei se tem coisa aqui, mas se tiver, não dá pra fazer. Enfim, vocês entenderam. E tem outros lugares que dá pra fazer também, que eu vou mostrar agora pra vocês. Eu tô andando sozinha. Bom, gente. Ai, meu Deus. Aí, pronto. Bom, gente. Um lugar que dá pra você fazer, que foi aonde eu descobri, é nessas portas aqui, ó. Da... Eu esqueci o nome disso aqui. É... Qual que é o nome disso aqui, meu Deus? Pera. É a prefeitura, né? Deve ser a prefeitura, sei lá. Mas todo mundo fala que isso aqui é uma escola. Então é uma escola. Pronto. Dá pra tu fazer aqui, ó. Nesses vãozinhos que tem, ó. Tá vendo? Dá pra você fazer, ó. No meu caso, eu fiz nessa porta aqui de cima. Nessa porta aqui, ó. Gente, não tem nada demais, ó. É só, tipo, um corredor. E... Isso, eu vou fazer pra mostrar como funciona. Eu vou fazer nessa porta aqui. Porque eu vi que tem um negocinho ali. Não sei o que que é, mas enfim. Vamos fazer. Gente, nessa porta dá pra fazer porque não dá pra bater. Tá bom? Só nessa porta dá pra fazer, ok? Vou pular aqui. Pronto. Aqui, ó. Tem mais corredor. E mais corredores, e mais corredores, e mais corredores, e mais corredores.
Ó, gente, dá pra você fazer um filme de terror aqui, se você tiver criatividade. Bem isso, né? Aqui não dá pra fazer o bug. Ó, gente, quando a parede não for, tipo, não tiver o que passar, o seu personagem não vai conseguir bugar. Isso é fato, tá? Enfim. Nossa, gente, vocês viram como que eu buguei ali? Foi rapidinho. Oh, nossa, que impressionante. Eu não sei se eles fizeram esse bug de propósito, sei lá da vida mais. Se eu não me engano, tem mais um lugar que dá pra fazer e eu vou mostrar pra vocês aqui pertinho. Aproveitando que eu tô indo pra esse lugar, eu vou falar uma coisa pra vocês. Eu tô demorando um pouco pra postar vídeo por causa da escola e também porque eu tô com a garganta doendo, gente. Então, né, minha voz pode estar um pouquinho estranha pra vocês também. E, tipo, aqui na minha cidade, alguns dias atrás estava frio e hoje está calor. E amanhã provavelmente vai estar frio. Então eu não entendo essa cidade. Não entendo, nunca vou entender. Entendeu? Essa cidade toda doida. Quando tá frio, quando tá calor, e quando tá mais ou menos, tá frio, tá calor. Nunca fica mais ou menos. Nunca. É muito chato. Enfim, esse aqui é o lugar, gente. Ó, sabe aqui no. Aqui, gente, ó. Essa parte aqui, que é o. Negócio de hambúrguer. Mas enfim, vocês vão falar, ah, o que que tem pra atravessar aí? Bom, gente, vocês podem ver que essa coisa ela vai até aqui, sendo que tem mais coisas aqui. Então, ou pode não ter nada, que a gente vai descobrir agora, ou pode ter alguma coisa relativamente nada ainda. Mas por que eles fizeram um negócio tamanho do mundo pra ter só isso? Entendeu? Aí, não desgovernar nada aqui, parece que eu tô cega. Tô memória, eu tô olhando pra baixo. Ai. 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 Tá ruim de falar, meu Deus. Eu não quero trabalhar aqui não, oxi. Ai, senta. A gente vai funcionar. Eu acho que aqui vai ter nada. Olha, gente, será que é um easter egg que eles vão fazer alguma coisa? Eu não consigo ficar em primeira pessoa. Aí fiquei. Ai, gente, não é nada. É tipo. É só um lugar, entendeu? É só um lugar bem de boa. Será que futuramente o criador quer usar esse lugar pra fazer tipo a cozinha igual na pizzaria? Eu acho que seria legal. O que vocês acham? Ou tinha antes? Porque eu não sou tão nova assim no Bloxburg pra saber. Mas enfim, deixa eu sair daqui porque. Porque eu não quero ficar num lugar escuro, eu tenho fobia. Mentira, tem não. Ai. Eu não consigo sair por esse buraco, tem que sair por ali. Tá, eu vou sair daqui e já volto. Eu tô basicamente iludindo esses clientes, porque toda vez eu se visto, aí vem um cara e vem aqui. E aí, mano, passa uma batata aí. Aí. Aí eu vou e saio, né? Tô bem iludindo eles. O que acontece se eu sair do trabalho? Ah, o cara para de pedir. É basicamente iludir ele mesmo. Bom, gente, então foi esse vídeo. Mas antes de acabar o vídeo, eu queria agradecer muito aos 68 inscritos. Porque o meu outro canal, eu tenho mais de 3 anos de canal, eu acho. Eu tenho uns 4. Não. É, eu tenho 3. Vai fazer 4 anos de canal agora. E ele demorou muito pra conseguir 100 inscritos. Esse daqui, gente, em 3 meses, eu acho, 4 meses, eu consegui esse tanto de inscritos. E eu tô muito feliz. Muito obrigada, gente. Mas. Foi esse vídeo, espero que vocês tenham gostado desse vídeo aleatório. Um beijo e.